Neste episódio, vamos eleger o melhor gerente de Deus aqui na Terra. De um lado estão os maranáticos e semitas, a nata das religiões. Do outro estão os sabatistas e lenitas. Vamos começar pela maranata. A maranata não é religião, é a obra de Deus. A menina dos olhos de Deus. A obra é única, dinâmica, revelada a um povo escolhido. Tem seus mistérios, o homem comum não entende a revelação. A religião é do homem. A Igreja Cristã Maranata é a única no mundo que ouve a voz do Senhor. O Senhor escolheu um grupo de fiéis, bem dispostos, os tirou da religião e entregou a eles a obra maravilhosa. Aqui tem os nove dons espirituais, tem revelação, tem governo do Espírito Santo, tem corpo, tem sangue de Jesus, tem ministério leigo. Agora, vamos falar sobre a Adventista. A única religião que tem as revelações divinas. Só lá tem a profeta enviada por Deus. A Adventista já nasceu profetizando a volta do Senhor Jesus. Não deu muito certo, mas logo deram um jeito de trocar um homem pela mulher, uma mulher poderosa, capaz de ouvir a voz de Deus. Eles têm a Ellen White, a profeta, que fala face a face com Jesus, quase recebeu dele as até frutas exóticas, uma delícia. A única religião que não come carne de porco no Brasil, e guarda o sábado, só eles cumprem as leis do Velho Testamento. E você, o que diz sobre isso? Quem vence essa batalha? Gedeu Tigueiros da Maranata. Ou Helen White da Adventista. Coloca aí nos comentários e não deixe de votar na enquete, na aba Comunidade. Axé para quem é de axé. Amém para quem é de amém.